Meu nome é Karen. Meu nome é Emily. Nós somos balizas da Corporação Musical Rogério Levorim. E hoje a gente encerrou o 18º concurso de bandas e fanfarras de Francisco Morato. Nós não competimos porque fomos apenas as anfitriãs do dia. E a gente fica muito feliz de participar desse evento. E é sempre uma emoção. Para todas as balizas, a gente deseja muita, muita, muita boa sorte para nunca desistirem dos sonhos de vocês. Esperamos vocês no próximo concurso. Beijo. Muito bem, entregue o troféu transitório que entra em disputa neste momento.